Os donos da bola sob a liderança segura. Aqui, é o Hulk do nosso time. Pera, não, Mute, eu sou o Paulinho, o Hulk é você. Ô, HG! Oi! Toca a bola aí. Ô, Du, tudo bem com você, Du? Sempre, graças a Deus. Você deu engasgada agora, quase que eu tenho que ir assumir o programa, hein? Eu tomei um gole d'água ali, eu tenho uma rateada. E hoje é um perigo. Quando você dá uma engasgada e tosse, nego, que já tá correndo pra... Tá Covid aqui, não! Tchau! Abraço, Donos da Bola no ar a partir de agora. Ó, já vamos abrir sem muitas delongas com Elton Novais, Thiago Fernandes de volta, Thiago Valu. Só lembrando que Thiago Fernandes esteve, inclusive, de balão ontem, né? Fala bobagem na sexta, toma balão na segunda. E conosco também Rodrigo Fuscal, de Quando o Fusca Vem, é audiência garantida também. Raio-X dos cartões do grande Hulk. Veja aí. Quando o Hulk tá com raiva, na telona ou na telinha, ele esmaga. Já no campo... Isso aqui só vai mudar quando os árbitros começarem a dar entrevista depois do jogo. Se eu falar que ele tá sem personalidade pra assumir, isso é pra tomar cartão amarelo, se for, beleza. É hora de ir lá de dentro. O Hulk chega a olhar pra alguém feio, é cartão amarelo. Até o momento foram 17 cartões na temporada. Somente 3 por faltas perigosas. 10 entraram na súmula por reclamação e outro por conduta antidesportiva naquele jogo contra o Vasco. Com uma média de um cartão a cada 2 jogos, esta é a temporada do Vingador com o maior número de advertências na carreira. Só que as polêmicas não começaram agora. Como esquecer de Hulk versus Daronco em 2022? Quando estava acabando o jogo, ele falou assim, cuidado que você vai falar lá fora. Eu falei, por quê? Ele falou, porque não é o último jogo que eu apito de vocês. Não é o último jogo que eu vou apitar seu. Ou seja, isso é uma ameaça ou não? Eu não sei, mas, ó, Ian, Thiago, Alice e Isaia, pelos meus 4 filhos. Foi a conversa que eu tive com ele ali. 2023 já começou quente. Depois do 5º cartão contra o Atlético, Hulk falou de uma promessa. Tem um lance que eu fiz ali, que ele falou que eu dei na cara do cara sem dar... E o zagueiro deu em mim, ele fez, marcou a falta e não deu amarelo pro cara. Aí eu não posso falar mais nada. E depois ele vem pedir desculpa. Eu já tinha prometido pra minha esposa, eu não converso mais com os árbitros. Eu não reclamei com ele em nenhum momento. A única coisa que eu falei ali, quando ele me deu amarelo, eu falei assim, por Deus que eu não bati no rosto dele. De lá para cá foram 12 cartões, 8 nas súmulas por reclamação. Sem contar as entrevistas fora de campo. Aí eu não consigo entender se eles são da mesma escola, se eles são... estudado para seguir o mesmo critério e para um jogo eles usam uma decisão, para outro outra. Toda hora a regra muda, chega num jogo o árbitro fala que segue um critério de uma regra e no outro jogo eles mudam. A verdade é que Hulk apanha e apanha muito. Ele está empatado com o Bitelo do Grêmio como os jogadores que mais sofreram faltas no Brasileirão, com 42. Já na Libertadores, Hulk está na 3ª posição com 18 faltas sofridas. E, de fato, é permitido aos capitães conversar com a arbitragem. E ele não tem feito diferente, ele não tem reclamado de forma assintosa, não tem levantado o braço, não tem... Ele não tem jogado o árbitro contra o público, não. Uma pena que as imagens das reclamações, dos amarelos, diminuam a imagem do que é o ídolo do Galo fora de campo. Bom, então tá aí. É um assunto que eu acho que merece uma reflexão, porque são números expressivos. O Hulk está começando a carregar um rótulo que não é legal para ele, porque é um baita jogador. Bom, isso aí é redundância. Mas que é o rótulo de um xarope dentro de campo. E os árbitros, hoje pela manhã, sabendo que esta matéria abriria o programa, eu fui conversar com um árbitro da CBF. Chamei educadamente no WhatsApp, falei, posso te ligar? Eu não quero deixar nada registrado no WhatsApp. Pode. Liguei para um árbitro e perguntei. Falei, olha, aqui rola um lance que meio que persegue o Abel, persegue o Hulk e outras figuras do futebol. Aí este árbitro me disse, olha, é claro que quando os árbitros vão apitar jogos do Atlético, todos já sabem do comportamento do Hulk e o árbitro fica mais atento. Mas mais atento não é de repente, mais reativo. Não, mais atento. Tem jogos que ele não ganha cartão, mas tá ganhando. Tem jogo que ele reclama tanto. Aí esse árbitro me disse assim, tem algum jogo que o Atlético ganhou bem, que ele jogou bem, mas que houve algum erro de arbitragem e ele reclamou? Eu falei, não me lembro. Então, é um rótulo que eu acho perigoso. Rodrigo Fuscaldi, o grande Fusca. Falando em Fusca, você viu a campanha da Kombi que a Volkswagen lançou? Linda, depois você assiste no Instagram lá. Lindo, lindo, lindo. Que bela, bela campanha. Ô, Fusca, tá uma xaropice danado, Hulk, esse negócio de arbitragem. Tá. Boa tarde. Heverton, obrigado pelo convite. Um abraço para todo mundo que está em casa e aqui na bancada também, mais uma vez. São algumas considerações que a gente tem que fazer. Primeiro, o Hulk tá ficando chato essa situação, tá reclamando demais. Agora, ele é líder, é um líder técnico, né, dentro de campo, e pode conversar com o árbitro, mas como nesse momento ele tem sido repreendido com cartões, tá faltando, na minha opinião, inteligência, né? Se ele tá tomando cartão o tempo inteiro, se ele tá começando a criar essa peste de ser um cara reclamador, chato, que todo mundo não gosta, tá na hora do Hulk segurar um pouco a onda e passar essa função para um outro jogador, né? Porque senão ele vai, mais uma vez, jogo após jogo, tomar cartão, ser repreendido pela arbitragem. Tá na hora do Hulk segurar um pouco a onda, deixar isso passar, mas tem que ver se ele aguenta internamente fazer isso. Elton, por gentileza, fale-nos sobre esse momento que o Hulk está vivendo, porque a impressão que eu tenho, não sei se você também tem, é de que isso mexe tanto com a cabeça dele que o futebol dele cai quando ele se envolve demais com a arbitragem. Boa tarde para todo mundo. Eu acho que tem uma predisposição, é lógico, pela arbitragem, a questão de uma atenção maior ao Hulk. E quando a gente vê os números, né, os números que o Gabriel passou muito bem aí na reportagem, quando tem 17 cartões, 11 por reclamações diretas, isso é uma preocupação que o Atlético tem que ter. Concordo com o Fusca com essa questão de tirar um pouco dessa responsabilidade do Hulk e passar para um outro jogador ser o capitão, né, para ter um diálogo maior com o árbitro. O Hulk é preocupante. Eu acho que quando ele entra na pilha, respondendo a sua pergunta, quando ele entra na pilha já de um jogo, o futebol dele já vai caindo, porque ele já está preocupado até com quem está de fora. Os jornalistas, ontem o Breno trouxe uma informação aqui, que durante o próprio jogo, ele chegou a conversar com os jornalistas, falando a respeito da situação que ele estava vivendo. Então, ou seja, ele perde bastante o foco dentro das partidas. E isso pode gerar, sim, uma queda aí no rendimento dele durante os jogos. Ô, grande Valu, gostaria de ouvi-lo, porque, de certa forma, ontem, durante o programa, a gente deu uma passada nesse assunto. Só que hoje um compilado, principalmente de choros do Hulk. Em alguns casos, eu acho que o Hulk tem muita razão. Em alguns casos ele tomou porrada, ele recebeu muitas faltas, mas como ele criou para ele mesmo esse processo de se rotular como um reclamão, cavador de faltas, e eu estou dizendo isso porque eu ouvi de um árbitro, por vezes ele não tem razão e ele reclama, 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 e o rótulo está aí, não foi feito por nós, não foi dado por nós, mas está escancarado. Eu gostaria que você falasse disso, Valuzão. Boa tarde para você, todos que estão aqui conosco. Eu acho o seguinte... Com relação à questão, muitos estão levantando a questão dele não ser mais o capitão. Para mim não vai acontecer, até pela postura do Felipão na coletiva. O Felipão chancelou que o Hulk é perseguido e mais, que existem ordens de dentro da CBF, o que eu acho gravíssimo. Então, não vai se mudar a faixa de capitão e com sinceridade, será que a postura do Hulk vai mudar? É importante que se separe, quando a gente diz isso, ninguém questiona, porque o Hulk dentro de campo é inquestionável a importância que ele tem para o Atlético e o que ele tem feito desde 21 para cá. Muito menos as suas atitudes fora de campo, para com os torcedores, o tipo de atenção. Isso é um outro recorte. A gente está falando do comportamento do atleta dentro de campo. Infelizmente, para o Atlético e para o atleticano, vai chegar em algum momento, como já no próximo final de semana, que ele vai desfalcar o time, não por ter feito uma falta necessária para matar um contra-ataque, mas por conta daquelas cenas, eu considero cenas mesmo, após a partida, em que ele inclusive vai nos jornalistas, chama as câmeras, e sim, o Hulk, com sinceridade, acho que ele perdeu a mão. Não vai ser dessa forma que a arbitragem no nosso país, que é péssima, vai mudar. E o que me preocupa é que o comandante maior hoje do Atlético realmente o abraçou no tipo de atitude que ele teve após o jogo de domingo. Uma coisa, outra coisa é outra coisa, como diria o filósofo Thiago Fernandes, que aqui está de volta. Uma salva de palmas para Thiago Fernandes. está de volta. Sentimos muito sua falta ontem, o Elton principalmente, pela admiração que ele tem por você. Tá rindo por quê, não acha? Não, eu acredito que seja real. É. Estou feliz. É. Quando eu sorrio é felicidade. Ô Thiagueira, o que acontece é o seguinte, eu sei separar muito bem as coisas do Felipão, que é um cara que se impõe na margem do gramado ali, os árbitros expulsam e tal, mas tem um certo respeito. A entidade CBF também tem, pela história dele com a seleção, etc. Isso é uma coisa. Eu acho até que a CBF poupou o Felipão diante das declarações inoportunas e perigosas dele na coletiva. O torcedor do Atlético fica puto, mas o que eu posso fazer? É uma verdade. O Hulk, uma xaropice do caramba, reclamão demais, mas é um jogador acima da média, espetacular. Tá? Então, e o Wilton Pereira Sampaio, eu acho péssimo. Ele se esconde atrás do VAR, falei isso aqui ontem, ele se esconde atrás dos cartões, ele não tem autoridade nenhuma, ele usa o cartão para intimidar e para impor sua autoridade, ele é péssimo. E aí, como a CBF é uma entidade onde a política reina, não é o melhor que vai para a Copa, não é o melhor que vai para a Copa. É quem eles articulam lá e levam. Ele não é, ele está longe de ser o melhor, mas ele foi para a Copa, aliás, uma Copa que eu não considero nem que foi muito bem, que ele fez um grande trabalho. Então, eu estou separando bem as coisas, de um xarope, de uma mala, e aí a representatividade do Atlético dizer, não queremos mais esse cara pitando jogos nossos. Você resolve um problema. Agora, que é um excesso de reclamação, mesmo quando tem razão, você chega aqui e fala, mas você acha que o rótulo está colocado e que dificilmente o Hulk terá paz dentro de campo? O HG, são muitas coisas referentes a essa situação do Hulk. Primeiro que, para mim, ele atingiu um nível de chatice em campo, supera o Gabigol. Eu achava o Gabigol muito chato dentro de campo, especialmente com a arbitragem. E aí, para mim, o Hulk conseguiu superar e, assim, está a léguas do Gabigol já. Já passou muito do que era o Gabigol, jogador do Flamengo. Então, não gosto disso. Acho que ele tem sido muito reclamão dentro de campo. Não há essa necessidade. Ele poderia jogar bem mais e ficar mais quieto em relação às reclamações. Então, me incomoda primeiro isso. Quanto à questão do Felipão, eu acho que é algo tão natural o técnico tentar defender, Valuzinho, HG, porque no momento em que se aponta o dedo para um jogador ou coloca um jogador nos holofotes, é normal que o Felipão ali, pelo menos na coletiva, tente defendê-lo. Eu acredito que internamente o Atlético deve se preocupar com isso, de fato. E aí, nos bastidores, ele deve ser questionado. Ora, por que você faz isso com frequência? Por que esse tanto de cartão amarelo por reclamação? São 10 por reclamação. Então, por que isso, Hulk? Qual é o motivo de tamanha insatisfação com a arbitragem? Eu entendo que a arbitragem no Brasil deveria melhorar, concordo com todos vocês, mas eu também discordo que a questão do Wilton Pereira Sampaio seja um problema. Olha, eu não considero um dos piores do Brasil, até acho que ele está entre os melhores, sim. Não vejo como nenhum absurdo ele ter ido para a Copa, não vejo como nenhum absurdo que ele carregue a bandeira da FIFA. A questão é que deveria ser melhor a arbitragem no Brasil e deveria se profissionalizar. Hoje, no futebol brasileiro, ela não é profissional, ela é amadora ainda. E aí a gente vive e convive dia após dia com esse tipo de arbitragem. Então, assim, o Wilton faz bons jogos por várias vezes, assim como ele, em alguns momentos, vai mal na arbitragem. Nem acho que ele tenha ido mal no jogo de sábado, de domingo, não. Pelo contrário. Eu acho que parece mais um choro de um time que não conseguiu segurar o possante América. Ô, Ti, mas o Felipão tá lá, hein, Thiago? O Felipão, que você elogiou bastante, já tá na beira do campo e é o trabalho dele, tá? Pois é. O Atlético na temporada ainda não havia passado 4 jogos sem vencer. Pois é, mas tem tanto pouco tempo que o Felipão tá lá à frente do time. Entendi. E assim, eu questionei o treinador que você tanto defendia e gostava, depois de bastante tempo de trabalho. Tá certo. No início eu não ficava aqui espizinhando, não. Pelo contrário, a gente pegava o Felipão. Foi muito bem quando o Felipão chegou ao Atlético, ele, no dia em que ele chega ao Atlético, ele já comanda um jogo. Já comanda um jogo contra o Fluminense. Aí ele comanda um jogo contra o Fluminense num dia. Aí no fim de semana já tem outro. Contra o Flu. Eu acho até que nem foi trabalho dele, né? Não. Eu tô dizendo o Atlético pra mim foi um trabalho do Lucas naquele momento. Mas enfim, e aí o Felipão no primeiro dia comanda um time, no primeiro dia de trabalho. E depois tem 10 dias, tem 15 dias que o Felipão tá no Atlético, tem menos que isso, se bobear, e tá aí, cara. Não tem como eu cobrar e exigir do Felipão. Não, quando ganhar você vai falar que é um jogo completamente diferente. Entendi. Mas aí que tá, um jogo completamente diferente. Nós vamos entrar daqui a pouco nessa mudança de formatação, porque o assunto ainda é o Hulk e o cartão. Tá, então eu queria só colocar um ponto. Hoje o Rodney Costa postou uma foto no Twitter que me chamou a atenção. O Hulk ele só foi expulso da partida por causa da volta da reclamação. Ele já estava saindo para o vestiário e volta quando escuta um movimento dos árbitros, que foi, no caso, ele disse, uma comemoração. Temos essa foto aí, não temos, André? Dá para colocar aí, para mostrar? Eu acho que foi algo muito natural dos árbitros, que normalmente eles comemoram mesmo o trabalho. Antes do jogo, a atuação. Eles fazem uma corrente antes do jogo e fazem uma corrente pós o jogo. Eu acho que o Hulk estava no calor do jogo e a gente nota que ele está vibrando, e é uma vibração entre os três. Eu estou fazendo aqui o advogado de defesa dos árbitros nessa situação, que eu acho que é muito comum essa vibração dos árbitros após uma partida. É muito comum. E eu acho que o Hulk estava tão pilhado que ali, logo depois desse flash, ele volta batendo palma na cara do árbitro e aí ele toma o cartão vermelho. Então, são situações naturais. Até voltando no jogo de ontem, entre Goiás e Coritiba, os jogadores do Goiás... Os jogadores não, um jogador do Goiás ficou bravo, ficou nervoso com os jogadores do Coritiba comemorando a vitória para cima do Goiás. Gente... O Coritiba não ganhava, tinha 40 dias ou mais, 4 meses. 150 dias, 40... É 4 meses, eu falei 40, desculpa. 4 meses sem vencer. Então aquele ali existia um peso para aqueles jogadores. Então eles comemoraram, deixa o pessoal comemorar. Então assim, deixa também a arbitragem comemorar o seu trabalho. Aliás, a arbitragem comemorou, o Wilton Pereira Sampaio acreditava, junto com seus pares, que tinham feito uma boa arbitragem e comemoraram. E é algo natural, tá? Jogadores não tem aquele um por todos, todos por um, aí reza o Pai Nosso. Rezei aqui várias vezes com o CJ, depois que acaba de rezar o Pai Nosso, os caras, vamos lá, vamos foder os caras, vamos arregaçar, porradaria, pai. Os caras rezam, depois os caras xingam palavrão, vamos lá, porra. E tá muito louco isso. Mas aí os árbitros também acabaram, acabou o jogo, os caras, ó, vamos lá, bom arbitragem. Valeu. E, pô, eu achei que a arbitragem foi ruim. Thiago já acha que foi legal. Não, eles concordaram, tá tudo normal. Eles concordaram. Agora, que o trabalho foi bom. Sinceramente, acho que o Hulk estava amarelado. Vai embora, cara. Vai embora. Vai, deixa os caras lá. Depois você vai pro microfone e fala. Agora você vai voltar lá, tá comemorando o quê? Na verdade... o cara vai te meter cartão. Ele se sente confrontado. Só que tem um problema maior, que é esse lance também, de darem ao árbitro essa condição de seres inimputáveis, que eu falei aqui ontem. Você não pode criticar que eles ficam bravos, você não pode criticar que você é punido. Aí em coletiva tem jogador que fala assim, pô, eu não posso falar de arbitragem, daqui a pouco eles me dão uma punição. A mesma coisa vale para treinador. Porque eles acham, a CBF acha que as figuras são inimputáveis. Esse é o problema, é mais um problema. Dão tanta autoridade para ele, através do cartão principalmente, que qualquer coisa, tá comemorando o quê? Toma o cartão, pá! Já tava amarelado, toma o amarelo, toma aí, você vai ser expulso. Daqui a pouco você fala, fiscal, que agora eu quero que você fale disso aqui, ó. KTO.com, tem Copa do Brasil, gente. Aliás, ô Thiagão, você rachou esse final de semana, hein, mano, na KTO, hein? Amém. Rapaz, você deu uma brocada lá de... Brocadinha boa. Gostosa, em 4 dígitos, foi? Não, foi isso tudo não. Foi. Sei lá, não foi não? Contando os centavos? Foi. 4 dígitos. Não, mas... contando os centavos dá 6, pô. Com centavos 6, que coisa. Então é o seguinte, hoje Copa do Brasil, atenção. A nossa múltipla será montada agora. Everton, você só fala da múltipla. Não, você pode fazer o que você quiser. Inclusive, se botar cartão do Hulk, a turma está se dando bem. Vamos lá, Copa do Brasil, confrontos. Bahia e Grêmio, Fuscaldi, você vai montar esse palpite. O Grêmio está bem no Campeonato Brasileiro, mas acho que o Bahia, nesse confronto, vai levar, para mim, seco no Bahia. Eu também vou seco no Bahia. Na Copa do Brasil, acho que é vitória, não é classificação. Vitória, triunfo. Então, vamos lá. Agora, vamos lá. Valuzeiro. Você monta pra mim Bahia e Grêmio. Desculpa, São Paulo e Palmeiras. Esse é bom, hein? Posso te ajudar? Jogo no Morumbi. Nossa Senhora. Aí eu fico doido. Pode. Que tristeza. Eu iria no empate. Também tô com você. Mande empate. Agora é você, Thiago Fernandes. Eu não posso tirar do Thiago Fernandes o palpite pra América e Corinthians, né, irmão? Corinthians, HG. Não, você não vai fazer isso, não. Vai dar Corinthians. Você não vai fazer isso, não. Você tá fazendo do confronto, né? Aí, pô. Não, pra mim do jogo vai dar Corinthians. Não, mas é o jogo. O jogo. Então, em tudo. Não, eu vou tirar. Essa eu vou ter que tirar do Thiago. O Corinthians vem os dois, HG. Vem comigo. Não! Vem comigo. Vai no América. Não, vai no Corinthians. O Thiago tá mandando ir no Corinthians. Vamos votar todo mundo. Tem que obedecer. É o Thiago que mandou, então vai no Corinthians, André. Vai lá, tem que seguir, aí, pô. Corinthians. Elton Novais, Flamengo e CAP. Eu vou surpreender mais ainda, vai dar um empate esse primeiro jogo aí. No Maracanã, o Atlético Paranaense vai segurar o empatezinho. Põe R$5 pra mim ali. Uhul! 600, tá bom, né? Você põe 5. Pode ganhar 675. Agora deixa eu fazer o meu aqui, Andrezão. Volta lá, rapidinho, no pique. Bahia e Grêmio, Bahia. São Paulo e Palmeiras, empate. América, vai no América seco. América seco. É... Meu, vai dar menos. É lógico vai que vai. Furacão, vai no Furacão, vai no Furacão, você mais. Eu vou no Flamengo, Vai no Furacão, você ganha mais. Clica no Flamengo. Clica no Flamengo, gente. Aí. Aposta na zebra. Agora vai lá no empate, Bahia e Grêmio. Deixa eu ver. Ah, aí, ó, mano, aposta na zebra, mas tá bom. Então vamos montar só de zebra. Põe Atlético Paranaense aqui, André. Atlético Paranaense. Agora põe Corinthians aqui contra o América. Não, Corinthians não, põe empate, pô. Empate, desculpa, empate. Agora deixa o empate aqui e deixa o empate lá em cima. R$1.083 com apenas 5. Vai lá, faz o seu cadastro. Aí quando pedirem lá cupom, você vai lá, cupom DonosMG, vai ganhar 20%, limitando o primeiro depósito a R$100. Botou 50, ganha 10, botou 100, ganha 20. Pega os 20, brinca com os 20, deixa seu 100 lá, ou então daqui a pouco você pode até... Deixa seu 100 lá guardadinho, brinca com os 20. Monta uma múltiplazinha dessa aqui, põe R$5. Pode ganhar 601, 1000 e pouco na outra, vai lá e brinca. Mas nunca deixe de brincar na KTO, porque aqui a diversão acontece. A maior do mundo é a KTO. A maior do mundo. Corre lá, faz seu cadastro agora. Cadastro, cupom DonosMG. Não deixa de usar o cupom DonosMG, que a KTO é ótima, E o Cruzeiro pediu a CBF para alterar o estádio do jogo contra o Coxa, dia 16, do Mineirão para o Independência. Valu, não tem jeito, né? Grama ou grana? É, grama. Grama. E eu trouxe essa informação semana passada, quando estive na Toca da Raposa 2, juntamente com toda a imprensa. Informação do Valuzão. Na palavra do Gabriel Lima e do Pedro Martins, o Cruzeiro iria priorizar a questão técnica. E aí, questão técnica, hoje em dia, pelo menos para mim, né, acabou a discussão sobre o gramado do Mineirão, né? Ou o que restou dele, na verdade. Então, Cruzeiro, jogo dia 16 de julho, 11 horas da manhã, será passado para o Independência. E uma questão muito importante, o torcedor que historicamente sempre teve os seus senões com Independência, neste momento não tem a menor sombra de dúvidas que acaba por acatar. É a lógica, na verdade, né? Ir contra isso, na verdade, é negar toda a falta de cuidado da Minas Arena. Ah, mas está mais jogado. Cara, a gente não pode normalizar de uma forma geral, tá? Que as coisas menos ruins são boas. Não, as coisas menos ruins são ruins também. Pois só uma coisa. Eu vi uma melhora considerável no gramado do último jogo. Considerável, uma discreta. Agora ele tá péssimo. Eu vi uma melhora considerável do último jogo para esse jogo de agora. Eu ainda acho que ela não está em condições ideais. Não tô falando que ela tá boa, excelente. Eu disse que em relação ao que estava, houve uma melhora considerável para mim. Para mim, antes era impraticável o futebol. Só que hoje, pelo menos no jogo de domingo, eu vi uma melhora muito boa. Assim, é claro, o Mineirão ainda tá longe do que pode ser o ideal. Óbvio, eu gostaria que o gramado do Mineirão estivesse em plenas condições, como já esteve em outros momentos na sua história. Mas, para mim, houve uma melhora considerável em relação aos jogos anteriores. E digo mais ainda, eu vejo e consigo ver um trabalho do Mineirão com esse intuito de melhorar. Isso não deveria estar assim como está agora, eu reitero isso. O meu desejo é que estivesse sempre em plenas condições para a prática do futebol. Só que o menos ruim, nesse caso, é a Independência para mim. E não só de gramado, eu digo de tudo. Você imagina contra Fortaleza. O menos ruim, como diz o Valu, também é ruim, né? Não, mas de verdade que você acha, nesse momento, para a prática do futebol e para a técnica dos jogadores do Cruzeiro, jogar no Mineirão ainda seria a melhor opção? Porque o gramado do Independência, se a gente jogar um salzinho, a gente come a grama do jeito que tá. Tá maravilhoso, tá lindo, maravilhoso, tá gostoso. Perfeito. O gramado do Independência hoje... Olha lá, perfeito. Mas olha só, pra mim tem muito menos a ver com o gramado. Eu ainda acho que tem outras coisas por trás do que normalmente os dirigentes falam. Para mim tem mais do que o gramado. Acho que é o histórico do Cruzeiro, e aí o time do Cruzeiro é um time limitado tecnicamente. O Cruzeiro esse ano ganhou do Grêmio, ganhou do Santos, ganhou do América, ganhou do São Paulo, todos os jogos, todos esses jogos de Independência. Foi jogar no Mineirão, perdeu tudo. Então, existe uma questão psicológica hoje para que o Cruzeiro jogue as partidas e mande os jogos no Independência. Agora, eu lamento profundamente um jogo desse, férias escolares, galera do interior vinha toda, para colocar lá 50 mil pessoas no Mineirão, que provavelmente teria nesse jogo contra o Coritiba. Agora vai ficar limitado ali ao público de 20 mil pessoas no Independência, e é um estádio com muito menos conforto do que o Mineirão. Eu lamento muito, embora entenda essa questão psicológica momentânea do Cruzeiro. E hoje tem que se pensar dessa forma. O Cruzeiro precisa de pontos, o Cruzeiro tem objetivos na competição. Então, se o Independência está dando certo, que fique no Independência. Se a parte técnica rende mais... Não pode pensar dessa forma, Elton. Tem que pensar. No momento tem, Thiago. Tem que pensar. Inclusive, dane-se o torcedor. Não é dane-se o torcedor. Dane-se a capacidade do futebol. Não é assim, não. Não, mas hoje a capacidade do futebol no Mineirão, ela já te permite um jogo muito mais agradável, um jogo muito melhor. É por isso que todo mundo tá querendo jogar lá, Thiago. Cara, tá, o Cruzeiro não tá querendo jogar lá porque ela só toma sacolada. Não, aí, não é essa a questão. Isso é você que tá colocando. Você acha que a escolha pelo Independência tem um lance assim de... Eu tô 100% com o Fuscal. Não. É que eu acho que existe também a questão do gramado. Existe também a questão do gramado, mas é total do histórico. Porque ele falou, superstição não, gente. É que rende mais. O time tá melhor lá. Não, nem rende mais. Quando o São Paulo, o Cruzeiro não deu um chute a gol. As pessoas que administram o Cruzeiro, vocês são enganados. Não pensam desta forma. Eles estão pensando na capacidade. O Independência não vai fazer o Cruzeiro ganhar os jogos, todos os jogos que mandar lá. Em algum momento o Cruzeiro vai perder ou empatar no Independência. Mas nós estamos falando de capacidade do gramado. Atrapalhar ou não a qualidade do jogo, independente da limitação do time do Cruzeiro. É nisso que estão se apegando as pessoas no Cruzeiro. O Thiago tem muita boa vontade para falar do gramado do Mineirão, mas muita boa vontade. Você tá com muita boa vontade com os caras. Eu tô falando do gramado do Independência, Thiago. Para com isso, lembrando que você tá cheio de razão. Todo mundo que jogou lá é que está... Não, só você tá certo, Thiago. Você deve saber mais. Você deve saber mais do que os jogadores que jogam lá. Você sabe mais do que eles. Eu tô discordando de vocês. Com certeza você sabe mais. É que eu tô só discordando de vocês. O jogador sai de jogo de gramado sintético falando que lá é ruim de jogar porque machuca mais. E machuca mais mesmo, Thiago. E comprova cientificamente que não tem nada a ver. Ou seja, jogador muitas vezes fala um monte de bobagem. É comprovar. Ó, você pode ligar para a fisiologia do Palmeiras e perguntar para o fisiologista do Palmeiras, o departamento de futebol do Palmeiras, o Flamengo falou isso. Se o Palmeiras vai te falar se de fato tem esse problema. Não tem isso, cara. Sabe o que é isso? Isso é má vontade. E a má vontade sempre vai ser. O gramado tá ótimo. O jogador vai falar que podem ir jogar no Mineirão. O jogador sempre falou que ninguém disse que tá ótimo, Valu. Tá ótimo sim, Thiago. Você tá enfiando o balão abaixo, uma coisa que eu não disse. O que eu te disse foi... Porque o Cruzeiro tá indo jogar no Independência por causa da mística. Segundo você quiser. Pra mim é. Então pronto. Minha opinião então, é o gramado do Mineirão tá ótimo. O Cruzeiro só vai ficar na Independência quando da mística. Exato. E assim, e sinceramente, pra mim é algo que afasta ainda mais o torcedor, mas vamos ver lá na frente se isso de fato foi bom pro Cruzeiro. E lembrando que a sequência do Cruzeiro é boa, né? É o Vasco fora de casa, depois Coritiba e Goiás em casa. Então é o momento do Cruzeiro, talvez, quem sabe, fazer 9 pontos. Fazer 9 pontos e aí sim, né? Praticamente... afastar esse risco de rebaixamento. Ó, eu vou dizer o que eu penso sobre essa questão aí que o Valu trouxe e sobre a questão dos torcedores e do conforto do Mineirão. É óbvio que o torcedor do Cruzeiro prefere o Mineirão, que carinhosamente chama de Toca 3. Só que o gramado do Independência hoje, como o Elton disse, veja bem como eu sou um belíssimo mediador. O gramado, segundo o Elton, tá delicioso. Se colocar com um um queijo branco ali, um tomatinho, um azeite, um salzinho, vai que vai, né? Legal, bacana. O torcedor não gosta do Independência, não. Mas não venha me dizer também que não tem um pouco de que, bom, eles podem acreditar que no Independência há mais pressão. Eu não sei se há, tá? Time bom ganha no Independência e no Mineirão. O Atlético ganhou na época do... Caiu no outro, tá morto, mas depois foi ganhar os títulos lá no Mineirão. Né? Então, eu não acho que tem relação. Mas eu acho que tem um pouco disso no Cruzeiro também. Aqui é menor, é mais acanhado, o gramado é melhor, mas tem mais pressão. Eles podem pensar isso. Eu discordo, mas eles podem pensar isso. Não sei se não rola. Entendeu? Então eu entendo as duas partes, ou seja, logo eu estou muretando. Não fiquei para nenhum dos dois lados. Lu Vision, a partir de agora, Bortoni vem contar a história. Porque você sofre com problemas de visão? Então agora vamos resolver seu problema, Bortoni, parecendo hoje o belíssimo picolé de goiaba. Ah, sensacional. Tá vendo bem aí, né, o picolé de goiaba aqui, ó. Se não tá vendo bem, vai ver agora com Lu Vision. Deixa eu te fazer uma pergunta, você de casa. Quando que vai vencer sua carteira de motorista? É daqui a um mês, 6 meses, um ano? Vai lá, dá uma olhadinha. E você tá confiante para fazer o teste de visão ou você tem dúvidas? Pois é, muitas pessoas acham que estão bem e negligenciam pequenos problemas de visão, como visão turva, vistas cansadas, embaçadas, lacrimejamento, irritação nos olhos. E aí, ó, quando chega no dia do teste, não passa. Por quê? Porque não conseguiu ler as letras pequenas que ficam longe demais. E com isso acaba perdendo tempo e dinheiro por não ter se prevenido antes. Então, para tudo o que você está fazendo, que a gente está aqui dando o recado, chamando, né? Aqui, ó. Ó, presta atenção aqui, ó. Faça diferente de quem não se cuida e acaba tendo problemas mais sérios, como cataratas, glaucoma. Comece a cuidar da sua saúde ocular com Lu Vision. Gente, é um suplemento alimentar 100% natural que vai te ajudar a repor luteína, zeaxantina, ômega 3, vitaminas e minerais. Aí você pode perguntar assim, mas o que que isso faz? Ó, limpam, clareiam e fortalecem a sua visão. Se previna, ligue agora no 0800 602 8022 e garanta agora mesmo o seu Lu Vision. E os 30 primeiros que ligarem agora, somente os 30 primeiros, terão um desconto especial. Então vai, liga 0800 602 8022. 0800 602 8022. Lu Vision, obrigado, grande Bortoni, o homem da Jovem Pan. Ele que fica lá, mandando bala na Jovem Pan, lá, 5 horas direto a partir de agora aqui na Pan. Então, manda bem. Qualquer dia eu vou lá participar com você, tocar só o que eu gosto, Bortoni. E o diretor de futebol do Atlético, Rodrigo Caetano, explicou a saída do Alan. O torcedor atleticano, a maioria, tá pistola com isso. Mas, gente, não estou dizendo, o Alan é o melhor volante do futebol brasileiro, eu acho, mas o fluxo de caixa é só até agosto. O Elton já deu uma informação, vamos ouvir aí. E a gente só abriu a possibilidade da negociação por 3 pontos. Primeiro, a insistência do atleta e de seus agentes para ser claro, e o que eu estou falando aqui, eu disse a ele que falaria, tá? Então, porque eu trato as coisas assim. Ele disse mais de uma vez, entendo que o meu ciclo se encerrou, e aí houve questionamento, mas sim, qual motivo? Não, desejo pessoal e tal. Isso lá atrás. Segundo ponto, nós tentamos sim uma majoração salarial e da mesma forma ele não aceitou. Mediante tudo isso, nós até então só tínhamos consultas. E essa proposta oficial, ela apareceu agora para a segunda. Bom, então foi o que eu disse. Eu acho que seria até uma irresponsabilidade, né, da nossa parte não avaliarmos ou não tentarmos fazer a melhor venda possível com o atleta que não quer permanecer. E aqui vale para mim, vale para qualquer membro de comissão técnica e para os atletas. Eu espero que o torcedor, ele também se sinta representado por aqueles que aqui querem permanecer, né? E é fundamental. Isso é fundamental. Pronto. Porque é o seguinte, o torcedor fica puto, acha ruim com o Rodrigo Caetano, com o Zé, o atleta não pode vender, o cara não quer ficar. Quando o cara não quer ficar, não adianta. E a gente trouxe essa informação aqui, né, Thiago? Ele não era interesse dele mais permanecer. Você já tá falando isso há muito tempo, né, Thiago? Atualizando. Acho que todo mundo falou isso, né, Thiago? Foi algo que todo mundo bateu na tecla. Não, porque era nítido. Para quem a gente ele fazia... Ele saiu de um salário de 300 para 800, é isso? O valor eu não sei ao certo. Eu não sei os números lá, não. Mas aqui 450 para 800, o André está me falando aqui. Não faço conta com o dinheiro dos outros. Aliás, faço sim, tem que ir mesmo, porque com dinheiro desse, meu filho... É hipocrisia, tá? Hipocrisia. Não. É hipocrisia. Se vem aqui amanhã, aqui, ó, Valu aqui, ó. Não estou dizendo que o Valu seja uma pessoa volúvel. Não é valúvel. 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 Mas aí o cara chega, seu Valu, quanto você ganha na Band? 50. Vou te trazer para cá, vou te pagar 500. Ah, não, vai, irmão, vai. Aí a gente fica aqui, numa hipocrisia do caramba, não deve ir, ganhar 450, para ganhar 800 mil por mês... Aí o cara... E não é só por isso que ele foi, não, gente. Estamos falando de Flamengo. Não, gente, ele queria. Isso que eu ia falar. A torcida do Atlético... Queria, era interesse dele. A torcida do Atlético vai ficar... A gente valoriza jogadores que optam pelo Atlético ou pelo Cruzeiro, que tem outras propostas. E por que que eles não podem ir para outros clubes também, abdicarem de virem? A torcida do Atlético vai ficar chateada aqui com o que eu vou falar. Ele está indo para o Flamengo. Não, não o Flamengo... Ficar, né? É porque existe essa rivalidade. Mas o Flamengo é um grande clube. É um clube que briga também por todos os títulos que disputa e, por mais do que o Atlético, por sinal, tem uma mídia absurda. Então o Alan, por exemplo, com o futebol que ele tem muito mais condição de, no Flamengo, atingir uma seleção brasileira do que jogando no Atlético. Isso é fato, infelizmente, né? Infelizmente para todos nós aqui. Mas ele está corretíssimo dentro do que ele pensa para a carreira dele. Agora, dele, né, a partir do momento que ele tem essa proposta, que ele vá. Acabou a discussão. É porque é o seguinte, por isso que eu valorizo muito, Thiagueira, jogadores que se identificam e não abrem mão de um determinado clube. Fazem uma história ali, tem vários. Rogério Ceni de São Paulo. O Fábio, muito bem. Mas ele teve alguma proposta para ir para outro clube pelo dobro do salário que ele ganha no São Paulo? Será que existiu isso? Não, por exemplo, o Rafael Goleiro. É o do Arsenal, é outra história. Não, o Rafael Goleiro me disse. Existiu, mas quando chegou lá para ele mudou tudo e ele voltou. Ele já contou isso em várias vezes. Ele foi lá negociar. Mas ele teve a proposta. Eu tive a oportunidade de conversar com o Rafael Goleiro, que hoje está no São Paulo, numa oportunidade. Ele falou comigo que... Enquanto goleiro reserva do Cruzeiro, ele recebeu propostas muito boas para deixar o clube e ser titular em outros clubes. Ele optou por não ir. Aí foi para o Atlético. Mas quando tinha outras coisas aí que influenciavam o Rafael. Claro. Aí quando estava no Atlético, disse que recebeu proposta para deixar. Aí ele disse a mim um dia num papo assim... acho que foi, não sei, acho que foi na Rádio 98, eu ainda estava na 98. Ele me disse assim, só que aí, cara... Se for um negócio bom para mim, para minha esposa e tal, a gente aceita. É porque eu ainda não mexeu comigo as propostas. Aí veio do São Paulo agora, porra, é o São Paulo titular, e tá lá, já conquistou a confiança da torcida, goleiraço. Então, cara, sinceramente, eu entendo que se o Atlético estivesse numa situação financeira equilibrada, o Atlético ia bater o pé. Bater o pé e aumentar o salário dele, deixar ele mais feliz aqui. Só que vendeu o Alan e vai atingir números expressivos de vendas na temporada. Estou defendendo, não, tá? Querendo passar um paninho, não. Isso é fato, são números. Agora, se vai fechar e vai fechar o ano, o fluxo de caixa só dura até agosto. Mesmo com 120 milhões em venda, Thiago. HG, e assim, tem uma situação que é que o Fusca estava falando. Eu acho que hoje, no Brasil, é difícil que o jogador se recuse... a ir jogar em Flamengo ou Palmeiras. Acho que os dois ali hoje não dá para recusar. Eu lembro de um atleta que ele bateu o pé e não quis ir, que foi o Ângelo, recentemente no Santos, mas porque ele já tinha perspectiva de jogar no futebol europeu. E aí aparece o Chelsea hoje para levá-lo. Então foi o único jogador, até então, que eu vi recusar uma proposta de Flamengo ou Palmeiras. Os demais, se chega uma proposta... Normalmente eles aceitam antes dos clubes que eles defendem aceitarem. Então, assim, é natural para mim, hoje, que o Alan deixe o Atlético e vá para o Flamengo. E ainda tem um segundo ponto, que é a situação financeira, como disse o HG. O Atlético vai embolsar ali quase 7 milhões de euros. Para o Atlético, isso é extremamente expressivo hoje. Especialmente por ser um jogador que atua em uma posição não tão valorizada. A gente vê os jogadores, os principais nomes que saíram, e bem mais jovens que eles, saindo por valores até semelhantes. Por exemplo, o Andrei Santos, do Vasco, foi por 12 milhões e meio de euros. Então, assim, foi por um valor próximo. E, proporcionalmente, esse valor do Atlético bateria ali quase os 10, o que o Atlético recebeu, embora a negociação tenha sido concretizada em 8. Mas, nesse momento, honestamente, eu acho que é uma boa venda para todo mundo, para o Atlético. E para o Alan e para o próprio Flamengo, Thiago. Desculpa, Elton. Não, era só para a gente continuar nesse diálogo. O Atlético, com essa venda do Alan, ele atinge 127 milhões de reais negociados em atletas na atual temporada. Isso é um recorde na história do clube. E ainda, o Atlético passa por dificuldades. Então o torcedor precisa entender também, é claro que o torcedor quer time competitivo, quer o time brigando lá na cabeça, quer colocando salário alto para os jogadores virem para cá, se sentirem interessados em jogar no Atlético. Existe esse interesse pela história que o Atlético tem, mas hoje a situação financeira do Atlético ela é muito grave. E o torcedor que diz amar tanto o clube devia pensar nesse molde também, de querer um time competitivo, mas que seja um time sanado, um time que tenha dinheiro em caixa para poder fazer pagamentos, para poder cumprir com as suas obrigações, não deixar o salário atrasar. E a situação do Atlético, já falamos aqui ontem, vamos falar novamente, o fluxo de caixa ele gira até agosto, setembro. O Atlético precisa de mais dinheiro para pensar no restante do ano. Então a situação é gravíssima e a venda do Alan é boa para o Atlético. Então o torcedor que é contra isso, ah, mas foi pro Flamengo. Que dano que foi pro Flamengo, gente. O Atlético tem que seguir firme. Assim, eu consigo entender essa desconstrução na cabeça de alguns torcedores do Atlético. E aí eu vou colocar um pouco na conta das próprias pessoas que administram o Atlético nos últimos anos. Deu-se a impressão de que o Atlético seria um Porsche e que aceleraria com o Lamborghini e com a Ferrari, que são respectivamente Flamengo e Palmeiras. O que o torcedor vê neste momento é uma desconstrução, e isso aí não foi o torcedor que saiu de casa e prometeu para a instituição e para outros torcedores, não. Então, eu consigo entender o torcedor, acho que é um acúmulo de momentos. Quando o Elton fala que o time vai acumular em vendas 127 milhões e vai continuar no vermelho, ele está vendo o jogador... A situação de momento é indiscutível por conta da questão financeira. Mas eu acho também que tem que se levar em consideração essa desconstrução. Acho que as pessoas que administram o Atlético deveriam ter feito uma espécie de planilha aberta para os seus torcedores, que 20, 21 e 22 seriam anos em que os times seriam montados, seria ano de poucos desmanches, e que em 23... a necessidade das dívidas bateria a porta. Então, assim, eu consigo entender, o Elton tá certo, para a saúde financeira do Atlético é necessário, mas o torcedor, ele está vendo algo que ele não gostaria de ver e não foi avisado que aconteceria. A expectativa, depois de tudo que constou em 21, era um 22 frutífero, e aí a sequência de 23 e a coisa não vem acontecendo. Uma folha cara, jogadores de idades mais avançadas, e parece que, pelas informações, o Atlético passaria por um processo de rejuvenescimento do elenco para o ano que vem, apostando mais em algo que hoje o Atlético e o Cruzeiro são os piores entre os grandes do brasileiro, e nós vamos falar disso amanhã aqui no programa, tá? Daqui a pouco talvez até uma avant-première do que será o assunto de amanhã, não vou mostrar aqui, mas acho que vale a pena a gente refletir sobre algo que vamos mostrar no programa, sobre rejuvenescimento, jogadores de base fazendo parte do elenco, minutagem para jogador de base. Mas agora eu vou falar de um assunto muito sério. Você sabia que dormir bem é fundamental? Ah, é lógico que eu sei então, mas não é dormir de qualquer jeito, pô. Dormir no Oriental Médico, com sistema Ultra Force X Plus. Eu gostaria que vocês entendessem que, se a nossa especialidade é cuidar do seu sono, nós criamos essa caixinha aqui, gente, que a gente está mostrando aqui, que aparece uma beiradinha dela aqui, ó. Aqui é onde fica guardado o controle remoto, porque esse colchão aqui tem vibromassagem. Então, eu tenho com vibromassagem, eu tenho sem vibromassagem. E como é que funciona? Você, primeiro, liga para o 0800 038 2000 ou chama no WhatsApp no 992160262. Conversa direto com os nossos consultores, e é direto da fábrica, não tem atravessador. Pode voltar para cá agora, o grande Gutão. Então, é o seguinte, quando você fala com os nossos profissionais, você escolhe com ou sem massageador. Pode descontrair sua musculatura, te devolver, fazer a correção postural com conforto. Você vai pagar em 18 vezes. 18 vezes para você pagar. Vai comprar direto da fábrica. Há 30 anos nós fabricamos o melhor colchão do mundo. E vai ganhar 2 travesseiros, porque eu, HG, vou mandar para você. Eu, HG, vou mandar para você. 0800 038 2000, 992160262. QR Code lá no cantinho para você apontar sua câmera. Leve para sua casa o melhor. Custa bem menos que você imagina, tá? E divido em 18 vezes para você. 992160262, 0800 038 2000. Melhor do Brasil ao Oriental Médico. Vou ali dar uma cochilada no meu colchão Oriental Médico e volto já. Na sequência, tem mais Donos da Bola. Até já. Fala, rapaziada, break nos Donos da Bola de hoje, o programa está ótimo, e aí vem, né, a grande volta, o grande retorno, nosso querido o PA, Paulo André, o Luiz, mais conhecido como eu, né, Brunão deitou nesse período aí, Brunão. Meus parabéns, que isso. Sou muito fã do Brunão. Bruno Amorelli, maior advogado desse Brasil. Não tem como. E que advogado, jornalista, Bruno é tudo. Não tem lógica, Brunão. O cara é bom em tudo. Gabriel Marques, nem precisa falar, né? Fala, Gaps, fala. Então, assim, muito... Mas aí eu tinha que voltar também, né? Porque tinha que fazer minhas aparições aqui, porque a rapaziada gosta de mim. Mais ou menos. A função aqui de office boy, acredito. Por quê? O Rei aqui não quis aparecer no break, cara. Ei, Rei. Fez pegar um grampeador aqui. Nosso querido Rei aqui é o cara que manda nesse local aqui também. Vocês vão aprender aos poucos das coisas. Fechou? Mas sem perder muito foco, depois de já perder muito foco, hoje tem sorteio de Sorriso Maroto, dia 22 de julho. Pô, quem não gosta de Sorriso Maroto, né? Toca uma de Sorriso Maroto aí pra nós, Fabricião. Faz a boa pra nós. Consegue, Fabricião? Lá no MagSpace, na Avenida das Indústrias. Já fui lá no MagSpace, inclusive, lá em Santa Luzia. Um grande abraço pra rapaziada de Santa Luzia. Mas é exatamente quanto a gente está então, lá em Santa Luzia, no MagSpace, setor VIP, ó, rapaziada, setor VIP, vai poder, um par de ingressos, vai poder levar aquela gata, ou então levar o parça, vocês que sabem aí, mandem um áudio cantando qualquer uma do Sorriso Maroto, pode ser essa aqui, pode ser 50 vezes, é uma das minhas preferidas também, pode ser também, acho que você canta, e cantar, quem cantar melhor, ou mais engraçado, não sei, eu vou selecionar, vou trazer no próximo bloco, fechou? Mas eu vou ler uns comentáriozinhos aqui. Então, eu gastei metade do intervalo só na reserva. Que é o Jim que é galo doido aqui, falou, sou galo doido, falou assim, boa tarde, Heverton. Por gentileza, eu queria saber qual a situação do jogador Vargas do Atlético Mineiro. O Jim tá questionando sobre a situação do Vargas, então eu vou levar... Vai no próximo bloco, a gente vai falar sobre o Vargas, fechou, Jim? Ó, o Gilson mandou aqui. O Wilton Pereira tá longe de ser o melhor, mas desde sempre o Hulk quer mandar no jogo e no juiz. Hulk e Felipão estão querendo mandar no juiz. Futebol se ganha com competência, não com história e fama. É, o Gilson aqui tá... Criticou todo mundo, né? Eu também não acho o Wilton um bom juiz, mas o Hulk também tá perdendo a mão nas reclamações. Eu acho que talvez passar a faixa de capitão por outro jogador, livre ele dessa responsabilidade, fechou? Vamos voltar para a TV e eu trago o resultado do sorteio no próximo bloco. Informação de Thiago Fernandes envolvendo Terans. É ele mesmo, ex-Atlético. Atenção, Shakira. É, o jogador vai ser vendido do Atlético Paranaense para o Pachuca do México por 18 milhões de reais e o Atlético tem direito a um percentual. Por que o Galo tem? Porque na negociação do uruguaio para a Arena da Baixada ficou estabelecido que o Galo permaneceria com 20% dos direitos econômicos e o Atlético Paranaense teria 80%. Então, se a matemática for essa de fato, o Atlético ficará com 3 milhões e 600 mil reais da negociação do Davi Terans para o Pachuca do México, HG. Deixou de ser 120 para 130 milhões agora nas vendas do Atlético. E a informação que o Fabrício Romano deu a informação, Vitor Roque, então selada a venda. Vai no ano que vem. É, eu vi até que o Fabrício deu, e longe de mim querer duvidar de uma informação do Fabrício, mas antes de chegar aqui eu estava conversando com uma pessoa sobre esse assunto. Eles ainda não tratam como vendido, não. E estão esperando algo próximo. O Atlético gostaria de receber algo próximo de 50 milhões de euros. Aí seria 35 integrais, 35 fixos, na verdade, e 15 milhões por meio de metas. Inclusive, eu conversei com uma pessoa, eu acho que conversei com duas pessoas envolvidas no negócio, e uma delas me disse que está esperando fazer uma venda superior à do Endrick, em relação aos números fixos. Que o Endrick foi vendido ao Real Madrid, números fixos, 35 milhões de euros. Eu estou até tentando ver aqui qual que seria o percentual e os valores exatos que o Cruzeiro ficaria nesse tipo de negociação, porque o Cruzeiro, a princípio, só tem um mecanismo de solidariedade. E aí, tendo o mecanismo de solidariedade, esse valor só ficaria em cima do percentual fixo. Então, a variável, ela não vem junto com o mecanismo de solidariedade. E o Cruzeiro briga até para ter um percentual, para ter um dinheiro maior em cima da situação do Vitor Roque, mas a situação só deve ter esse desfecho total mais lá para frente. Muito bem, então tá aí. E já que estamos falando de negociação, o Cruzeiro acabou de anunciar Paulo Vitor, atacante. Daqui a pouco nós vamos falar mais. E o Pedrinho também, de volta ao América. Paulinho Boy é outro que o América está tratando e deve anunciar pelos próximos dias. É o mercado da bola, agitado. Até entrei em contato com uma pessoa do Atlético agora, falou comigo, não, aqui o negócio ainda tá meio lento. Mas não duvide, hein? Tem muito tempo ainda para o mercado da bola, para chegadas e saídas no Atlético, mesmo com essa situação financeira difícil. Negócios de mercado ainda podem acontecer. Agora eu preciso falar para você, seu relacionamento não está bem? Hein, Chico Vargas, da Inexperiência de São Paulo? Tá com problema, precisa de Whey Plus. Vem pra cá, Bortoni, vamos vender Orga Max Power para... Vamos falar, devo deixar você contar. Vamos falar, é o seguinte... um pro Chico Vargas, da Inexperiência de São Paulo, outra pro Fabrício, da Inexperiência de São Paulo, e esse aqui pro Denilson Show. Então pronto, não tá isso bom, aí. Não, tem poucos aqui, gente, tá acabando, hein? Então, ó, você vai ligar agora, que é o seguinte, você tá falando de negociação, mas e você na hora de fazer um negocinho? Como é que tá, hein? Você sabe que o sexo é um dos pilares que sustentam a relação amorosa e íntima, não é? Muitos homens entram até em depressão quando não conseguem ter uma vida sexual ativa, saudável e prazerosa. Olha, impotência, ejaculação precoce, libido muito baixa, são problemas cada vez mais comuns, não é? Mas, ó, não é culpa sua, não. Acontece com muitos homens, não é? Mas eu tenho aqui a solução, ó. É o Organ Max Power, da Whey Plus. Gente, é um produto 100% natural, não tem contraindicação. O que ele vai fazer? Ele vai trabalhar para que você tenha mais fluxo sanguíneo, ele vai trabalhar também na sua mente para tirar de você essa ansiedade. Então, ó, não pode tratar a sua vida sexual como tabu, viu? As 50 primeiras pessoas que ligarem agora vão ganhar 50% de desconto. 50% de desconto. E aí aquela parte boa, né? Adquirindo através o cartão de crédito, vai ganhar também um lindo relógio digital que a gente está vendo aqui e mais aquele gelzinho que todo mundo gosta. É o Capitão Bengala! Esse é quentinho no frio, hein? Nossa, isso aí é bom demais, cara. Ó, dá a sensação de mais volume e retarda a ejaculação. É, exatamente, ó. É? Então acabou o problema no frio de manhã que você levanta. É. Capitão Bengala resolve tudo, meu amigo, ó. Tá vendo os QR Code aí na tela? Você pode apontar o celular que já começa, já pode comprar por aí também, tá? Aproveita que você vai levar o Organ Max Power Turbo, leva o Capitão Bengala, leva desconto, 0800 292 9000. Ontem eu tava conversando com o Rodrigo Carneiro, lá na Rádio 98, o Rodrigo comprou o Organ Max Power. É, o Organ Max Power para ganhar o Capitão Bengala. E aí? Aí, porque esquenta. Aí ele, sabe o que ele fez? Ele passou no corpo. Ah, isso é pra esquentar, tá frio demais ontem. Ele passou no corpo, ô Rodrigo. Me ajuda, Rodrigo, isso é pra outra coisa. É outro corpo. É, vamos ver já. E os jogadores estão em alta, hein? Todo mundo usando. É, em São Paulo aqui, a turma não tá perdoando. Fica por aí que nós vamos distribuir pra Valu, Thiago Fernandes, Fuscaldi, Elton Novais. Toma, Valu, não desperdiça, eu sei que você tá precisando. Toma aí, Tiagão. Todo mundo quer, todo mundo gosta. Organ Max Power, vamos para o intervalo, é rapidinho, 3 minutos e 5. Daqui a pouco a gente volta. Na sequência tem mais Donos da Bola, até já. Fala, rapaziada, último break nos Donos da Bola de hoje. Bate e volta, bati e voltei, já sorteei. Fechou, vou anunciar o vencedor agora aqui, né? Nosso vencedor usou de um instrumento apelativo, né, que eu gosto muito, que é o cavaquinho. O Márcio vai levar os ingressos Sorriso Maroto, meus parabéns aqui. Eu vou mostrar o áudio que ele mandou aqui, peraí. Áudio da música, o grupo Sorriso Maroto, hein? Simbora! Então, meus parabéns aí, Márcio. Assim, eu tenho um cavaquinho lá em casa, tô tentando aprender faz um tempão. Nossa senhora, tô apanhando que só Deus. Então, Você vai dizer que não, você vai... Que é isso? Sorriso Maroto me pega, não tem como. E aí, lá em casa eu tô tentando aprender o cavaquinho, não aprendi até hoje, estou ruimzaço, fechou? Eu fiz uma enquetezinha também sobre os cartões do Hulk, a grande polêmica do final de semana no Atlético, que é: o atacante está exagerando ou é perseguido pela arbitragem? 72% falou que Hulk passou dos limites, está passando dos limites, e 28% falando que Hulk é perseguido pela arbitragem. Fechou, rapaziada? Temos muitos comentários aqui. O Rodrigo falou: isso aí, Thiago, o Hulk está muito mais chato que o Gabigol. Deixa eu ver. O Vitor Oliveira aqui: as punições da CBF para os árbitros não são para corrigir os erros, mas para mostrar aos árbitros quais os times não podem prejudicar. Aí o Vitor já tá falando mais sobre questão de prejudicar outros times, que não sei bem, né? Não sei bem se eu concordo ou discordo. O Marcelo aqui falando do Cruzeiro: estou gostando do campeonato que o Cruzeiro vem fazendo até agora. Abraço a todos. O Cruzeiro tá fazendo um campeonato legal. Para as expectativas do time, que o Ronaldo falou, né? Sobre não ser rebaixado, o time tá no meio de tabela. E tem uma sequência aí que pode subir, né? Pega Vasco, mesmo que fora, mas sem torcida, Coritiba e Goiás. Então, assim, pode ser igual o Fuscaldi falou, 9 pontos que vão mudar a situação do Cruzeiro no ano. E para fechar, o Geraldo falou: o problema do Mineirão é passageiro. Assim que o gramado estiver bom, o Cruzeiro volta a jogar lá. Fechou, rapaziada? Muito obrigado à audiência de todos. Um grande abraço e até amanhã. Aqui tem Minascap especial de julho. Aliás, está com show de prêmios, mas é tudo em dinheiro, e vieram para mudar a sua vida. Aliás, tem dinheiro também, né? Você pode escolher o prêmio, o dinheiro. 10 mil reais no primeiro e segundo prêmios, 30 mil reais no terceiro prêmio, 400 mil reais, isso mesmo, 400 mil reais no quarto prêmio. E mais, hein? 50 giraminas de 2 mil reais. Está precisando de dinheiro? Nós temos a solução. Você pode comprar o Minascap nas mãos dos revendedores, nos postos de venda, aqui, ó, no site minascap.com, no aplicativo, no QR Code que está lá no cantinho. Aponte sua câmera para lá e compre o Minascap. Você ajuda a paz, seu coração bate muito mais forte. Tá bombando o Minascap, como tá bombando também Thiago Fernandes, que chega com informações. Aliás, o América acabou de anunciar que vai multar o segurança, que deu uma porrada no torcedor no aeroporto, preparador físico, desculpa. 40% de multa no salário. Tem a nota, hein, Andrezão? Lucas Itaberaba. Chegou, o torcedor encheu o saco lá do Mancini, chegou e foi pra cima e tal, e aí vamos multar em 40%. Né? Tá aí, o América informa que depois dos apurados, aí constatou agressão, o comportamento do profissional foi inadequado, não condiz com as diretrizes internas do clube. Em função disso, decidiu punir o profissional com multa de 40% em seus vencimentos. Esse valor será revertido em uma ação social de distribuição de cestas básicas em local a ser definido, e tomara que o fato não se repita. Torcedor não tem que agredir profissional, e profissional também não tem que agredir torcedor. Pois não, Thiago? HG, eu perguntei ao pessoal da rede do futebol, que é especializado nisso, e aí eles me passaram a questão da divisão dos direitos do Vitor Roque em relação ao mecanismo de solidariedade. Ou seja, os clubes formadores do Vitor Roque, aqueles que ele defendeu até os 23 anos, têm direito a um percentual da transferência. O Cruzeiro ficaria com 1,076% e o América ficaria com 0,252%. E aí, fazendo as contas, se for de fato esse valor de 35 milhões de euros, o Cruzeiro levaria 376.600 euros, o que dá mais ou menos 2 milhões de reais. Não é novidade para ninguém, né? O Alan Franco reintegrado. E aí eu perguntei aqui para uma pessoa do Atlético se eles estão otimistas com a permanência. Aí a resposta protocolar: vai depender dos treinos. Vai depender de, bom, entrou, treinou bem, entrou no jogo, se deu bem. Eu acho que inevitavelmente, depois da saída do Alan, talvez ele possa ficar. Mas se tem mercado, vão vender. Não, sobre o América também detém uma parte dele além ainda, disso, né? Além dos 15% dos direitos, né, econômicos. É, além, se é além, se é só a bolada do América é gigantesca. O América vai pegar um dinheirão. O mecanismo chega até 5%. Vamos embora, meu povo. Muito obrigado a todos pela audiência. Até amanhã, 13h. Obrigado, Fusca. Obrigado a todos. Um abraço.